Resolvi fazer esse vídeo aqui para ajudar vocês aí, que às vezes pode estar passando pela mesma dificuldade que eu. Eu comprei esse ar-condicionado do Consul e aí começou a fazer barulho. Aí olha uma coisa, olha outro e não conseguia entender o que é. E agora com muito custo desmontei tudo, consegui achar o defeito. Consegui achar o defeito. Eu vou pôr no turbo e aí você vai ver o barulho que tá fazendo. Aí eu consegui colocar no turbo agora. Demora um pouco. Olha a situação. Eu vou reapertar para ver se vai resolver. Então, pessoal, igual eu mostrei para vocês aqui agora, não estava dando para ouvir o áudio. Então, esse ventilador aí, ó, ele tá solto. Tem um parafuso lá no meio dele, tá solto. E ele que tá fazendo esse barulhão. E aí começou, tava funcionando no ar normal. Quando eu fui ver, olhando para saber o que era, desmontei agora e achei o defeito. E agora eu vou apertar e vou mostrar para vocês como ficou. Então, pessoal, eu consegui tirar. Ele estava solto porque estava quebrado. Ó, tá rachado, tá vendo? Tá rachado. Por isso que tava batendo. E esse miolo vai aqui dentro. Esse miolo vai aqui dentro. Então tá rachado, tem que trocar essa peça. Por isso que tava fazendo barulho. Eu vou postar esse vídeo pra vocês e depois que eu comprar a peça e arrumar, eu vou postar outro vídeo mostrando pra vocês como é que ficou.